Oi, gente, tudo bem? Hoje é quinta-feira. Eu acabei de chegar em casa, fui buscar comida porque não tinha quase nada na geladeira. E ainda esqueci algumas coisas, tipo leite que eu ia ter comprado, não comprei. Ai, mas tudo bem, eu tô aqui fazendo almoço. Agora são 1h20. E eu tava sem ideia pra fazer almoço, só que aí eu tava assistindo o vídeo da Flávia Kalina e ela fez uma lasanha de pão de forma. Eu não coloquei carne, então eu só coloquei uma fatia de molho de tomate. Tem um fio de cabelo aqui. Ó, tá aqui, ó. Coloquei a primeira fatia de molho de tomate, aí coloquei pão. Aí depois coloquei molho de tomate e queijo, pão. E agora molho de tomate e queijo de novo por cima. E aí agora só falta colocar um pouquinho de orégano. Eu vou colocar orégano aqui em cima. Eu sou apaixonada por orégano. E levar para o forno. Eu tô usando meu aventalzinho de flamingos. Faz tempo que eu não uso ele, mas quando eu tava temperando o molho, né, e refogando e tal, ele tava espirrando demais. Tanto é que espirrou em tudo aqui. E minha blusa é branca. Eu falei, deixa eu colocar o meu aventalzinho. Esse forno tá muito quente. Eu coloquei o forno a 500 graus por 15 minutinhos. Acho que é mais do que suficiente. Acho que nem vou deixar tudo isso, porque não tem carne, tem nada, é só esquentar mesmo, sabe? Derreter o queijo. Então, deixa eu colocar um pouco menos. Vou colocar 10 minutos e aí eu venho aqui e vejo como tá. O Fox tá tentando pegar o brinquedo dele na caixinha, ele se assustou. Pega, vai lá pegar seu brinquedinho. Shhh, sem latir, sua irmã tá dormindo. Pega aqui. Pega aqui. A Joy tá latindo lá dentro, ele tá latindo aqui. Pega, Fox, tá aqui. Você tá acordada? Eu achei que você tava dormindo. Eu achei. É. A seda dele é a melhor que tem. Eu comprei isso aqui de seda, vocês lembram? A fronha de seda não é tão boa quanto essa fronha aqui do roupão. Oi, meu amor. Deixa eu ver esses dentinhos. Deixa eu ver esses dentinhos. Deixa eu ver. Abre o bocão de novo. Abre o bocão de novo. Não? Não vai mostrar? Vamos trocar sua fralda? Vamos? Ai, que gostosa! Deixa eu ver essa roupa. Deixa eu ver. Você tá de macacão jeans? Senta aqui. Você tá de macacão jeans, meu amor. Que linda. Que linda. Ai, nossa senhora. De shortinho. Olha só as penocas de fora. Não aguento você. Eu não aguento você. A lasanha ficou pronta. Tá bonita. Resta saber se tá boa. Sabe de que é essa lasanha? Espinafre. Mentira. É de pão. Em vez de usar massa, eu usei pão. O que você acha, Melanie? Você acha que tá gostosa? Você acha? Não tão gostosa quanto você.
Eu vou dar só mamadeira, né? Porque já tá na hora de você mamar. Vamos almoçar todos juntos. Yay! Estão escutando? Steve cantando. Lá no quarto. Quem? A gente tava gostando. Não, para. It's stuck in my head. I can't help that. Hey, Joy. Você também tá contando a música do Mickey Mouse. Canta. Hot dog, hot dog, hot diggity dog. Você gosta, né? Você gosta dessa música, você gosta dessa música, você gosta, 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 gosta dessa música. Você fica assistindo. Mickey! Mickey! Eu ia dizer que a lasanha ficou boa, tanto é que a gente comeu 2/3 da lasanha. Eu comi 2 pedaços e Steve comeu 2. Ela fica molinha, sabe? Bem molinha por dentro, porque não tem a massa, né? Só tem o pão, e o pão... Quando você molha ele com o molho de tomate, ele fica macio, assim. Não é uma lasanha, mas é gostosinha. Sexta-feira! Acabei de dar uma voltinha lá fora com a Melanie, com o carrinho, que ela não tava querendo dormir de jeito nenhum. Então eu resolvi dar uma volta pra ver se ela dormia, e ela não dormiu nem por um segundo. Realmente não tá afim de dormir. Porém, chegou algo que eu estava esperando. Eu comprei pra ela um tapetinho. Sabe aqueles tapetes que você vai encaixando as peças? E ó, tá aqui. A casa já tá uma bagunça, ó. Cheio de coisa fora do lugar. Aí já vou colocar tudo no lugar de novo. E eu tô fazendo um projeto aqui no Revit, que é o programa que eu uso pra fazer projetos. Pra minha mãe. Pra sorveteria dela. Ela vai abrir uma sorveteria em BH. Ela já tem um food truck de sorvete e agora ela vai abrir uma sorveteria. E eu tô fazendo um projeto pra ela. Aí ela me mandou ontem as medidas. E eu falei com ela: mãe, as medidas não estão batendo, não tá certo isso aí. Aí ela foi hoje de manhã lá, mediu de novo. Tava tudo errado. Não tinha uma medida que tava certa. Nenhumazinha assim. Tipo, uma parede, ela falou que tinha 7. Quanto é que era? 7,20. 7,20 metros. Aí hoje ela mediu, tem 3,40. É tipo, só metade, entendeu? É metade do espaço. A outra tinha 6,30. Aí ela mediu de novo, 4,35. A outra tinha 3,30. Mediu de novo, 2,85. Isso faz muita diferença, né, gente? Então eu tô tendo que refazer aqui. E eu coloquei também a Melanie aqui, ó, na cama, com essa almofada de amamentação. Aí eu coloquei ela sentadinha assim, ó. Postei até no Instagram os stories. Coloquei ela sentadinha virada pra cá, pra brincar com esses cubinhos de madeira que ela ganhou da tia-avó dela de Natal. Que tem umas letrinhas e tal. É bem legal esses cubinhos aqui. E ela tava mordendo. Que ele tem textura, tipo, tá vendo que tem uma texturinha aqui em cima, vocês conseguem ver? Que tem umas listrinhas aqui na madeira e tem a letra em alto relevo e é dos dois lados, ó. Então ela tava mordendo, isso aqui consegue coçar a gengiva, sabe? Ela amou isso aqui. Aí ela tava brincando. Aí agora ela tá lá com o Steve no quarto, ele tá trabalhando no computador e ela tá... em cima da cama, na cadeirinha. E eu vou... O que eu vou fazer? Primeiro vou tirar isso aqui, que tá calor aqui dentro, mas tá um frio lá fora. E eu vou abrir a caixa. Tava louca pra comprar esse negócio pra ela. Só que eu ainda não tinha achado um que eu gostasse da cor.
Aí, essa semana, eu comecei a olhar com mais calma, sabe? Tô descabelada. Mas aí eu comecei a olhar com mais calma e achei no Amazon várias, várias cores. A cor que eu queria mesmo, mesmo, não foi o que eu comprei. Porque o prazo de entrega tava tipo 30 de abril. Não vou esperar até 30 de abril. Aí eu comprei esse daqui, que ia chegar mais rápido. Ó, ele chama Poem Puzzle Map. Aí tem uns que tem letra, que tem bichinho, tem vários, sabe? Mas eu queria um que fosse bem assim, como eu vou dizer? Sem muita informação, sabe? E que fosse neutro também, porque depois, vai que eu tenho um menino, né? Aí eu não gosto de ficar comprando muita coisa rosa, porque eu vou querer aproveitar depois para os meus próximos filhos e eu posso ter meninos, não é mesmo? Apesar que na família do Steve só tem menina. Mas quem sabe eu não tenho um menininho. Aí eu posso usar. Então, aqui ele fala, ó, que ele é seguro, é macio e duradouro, não é tóxico. No toxic and green. Green significa que é meio que tipo, como vou explicar isso? Não agride a natureza, algo do tipo. Free combination, porque é versátil, né, as cores e tal, você pode combinar qualquer cor, eu acho que é isso. Easy to use and clean, é fácil de usar e fácil de limpar. Aí desse lado ele tem essa textura e do outro lado é liso. Esse aqui inclusive veio com um negócio aqui, ó, mas o lado certo de usar seria esse aqui, então esse ficou pra baixo. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Montadinho. Ele realmente é super macio. E aí, tipo, ele não fica marcado, sabe? Se você força aqui, ele volta. O que é bom, porque uma vez eu comprei um que era menorzinho, era só 4, assim. Nem lembro pra que eu comprei isso. Mas ele ficava todo marcado. E esse aqui não. O material volta ao normal. Eu adorei! Só que a Melanie tá dormindo. Ela acabou de dormir, então ela não vai testar agora. Mas eu vou deixar aqui, de preferência, que os cachorros não fiquem em cima. Pra não encher de pelo, pra não sujar, né? Mas é fácil de limpar também. Eu, inclusive, vou passar aqui o paninho agora pra ter certeza que tá limpinho. Eu uso esse produto aqui, ó, da Amway, pra limpar as coisas aqui em casa. Eu uso pra tudo praticamente. E ele é super natural, então ele não faz mal, não tem nada tóxico pra fazer mal pra Melanie ou algo do tipo. Então tudo eu limpo com ele. Aí eu coloco uma tampinha, a minha unidade de medida é essa tampinha que vem nele aqui mesmo, ó. Então eu coloco uma tampinha de produto e coloco até aqui em cima, então dá quase 1 litro. E aí misturo, ó, até escrevi aqui, ó, LOC. E usa em qualquer coisa, gente. Isso é muito, muito bom pra limpar. Deixa tudo limpinho, brilhando. Inclusive vidro, espelho, tudo isso fica super limpinho, sem tira óleo das coisas, é muito bom. Inclusive ontem eu tive um acidente aqui em casa. Porque eu coloquei esse mel aqui, ó. Ele tava duro.
E ele tava de cabeça pra baixo. Eu sempre deixo ele de cabeça pra baixo, porque aí fica mais fácil do mel sair. Mas ele tava completamente duro, agora já tá mais molinho. E aí, o que eu fiz? Coloquei 20 segundos no micro-ondas com a cabeça pra baixo, né? E aí, quando eu tirei e abri, quando eu abri, gente, voou mel pra tudo quanto é canto dessa cozinha. Inclusive, a mão que eu abri, que foi a minha mão direita, queimou inteira com mel. E mel é um negócio, gente, que é difícil limpar, né? Porque ele é uma cola, né? Ele fica todo melado, grudando. Aí eu pensei, ah, eu vou passar LOC. Isso aqui chama LOC, né? Esse produto que eu mostrei da Emily. Aí eu fui assim, jogando no chão inteiro. Joguei. Aí eu vim com papel toalha, porque se eu fosse limpar com pano, eu ia ter que jogar o pano fora, né? Aí eu vim com papel toalha, passei pra tirar o excesso, mas tinha, gente, tinha mel nesse chão inteiro. Nos armários, na pia, tudo que tinha em cima assim da bancada, tudo sujo da bancada. Eu também. E aí eu passei, juntei, tirei o excesso, depois joguei mais LOC e fui tirando tudo que tinha ficado assim no chão. O chão está impecável, não ficou grudando, vocês acreditam? Parece um fantasma. Babões. A gente fica, tudo que ela faz, a gente fica, ai, que bonitinho. Aí ela dorme chupando o dedo e não adianta, tá? Eu já tentei tirar o dedo da boca dela, não adianta, ela só dorme chupando o dedo. Já tentei dar a chupeta, não pega. Ai, desde novinha ela é assim, desde dentro da barriga que ela chupa o dedo. A gente ia fazer ultrassom, eu fiz dois ultrassons só, ultrassons. Nos dois ela tava chupando o dedo. No de 14 semanas, que eu fiz com 14 semanas pra descobrir o sexo, ela tava chupando o dedo. Vocês acreditam? 14 semanas. Agora eu vou aqui limpar. E passar um paninho pra ter certeza que tá limpinho. E quando ela acordar, eu vou colocar ela aqui pra brincar. Melanie, o que você tá achando? O que você tá achando? Que o chão tá pertinho. Hã? Você tá gostando? É meio difícil me locomover. Mas eu gostei. Melanie! Vou virar. Pronto, virou. Olha que coisa fofa. Uou. Mira, mira, tá quase. Bonnie. Yeah! Você conseguiu. Parabéns. Você virou pra cá. Muito bem. Viu? Você consegue virar. É só você se esforçar. Bem. Hoje é... ia falar sábado, não, hoje já é domingo. Ai, tá um solzinho tão gostoso lá fora. Mas tá frio, então não vai rolar de ficar lá fora. Melanie acabou de dormir, tá na sonequinha do meio-dia. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre a rotina dela de
sonecas durante o dia e durante a noite, porque já tivemos algumas mudanças desde o último vídeo que eu fiz falando sobre como que a gente fazia a rotina da noite. Você acordou? Ela tava dormindo, ela... Uma coisa mais fofa desse pão. Eu tô aqui fazendo o almoço. Tô fazendo um franguinho com batata. E vou fazer um arroz. Então o frango já tá aqui. Agora é meio-dia, mas hoje a gente tá fazendo jejum. Por tudo que tá acontecendo no mundo e tal. Então a gente tá fazendo um jejum. E a gente só vai comer às 14h. Então daqui a 14h eu tô deixando ele num fogo bem baixinho ali, pra já ir ficando pronto. Comprei várias coisas pra ela no Amazon no mesmo dia que eu comprei isso daqui, pra começar a introdução alimentar dela, que é daqui a 2 semanas. Então eu já comprei pra eu deixar tudo pronto aqui em casa. Esse aqui custa $40, tá? Tem a opção de você comprar no próprio Amazon mesmo, tem a opção de você comprar usado, e se eu não me engano sai por 20, 24, alguma coisa assim. Esse cintozinho, que eu não sei exatamente onde coloco, mas eu vou. Vem mais umas instruções. Bom, eu estou tendo um pequeno problema, porque esse negócio dele, de uma forma, gente, que eu não consigo abrir. Eu preciso tirar essa bandeja de baixo pra poder tirar a peça que tá aqui. Só que um dos lados tá errado. Tipo, tá encaixado. E ele não pode estar encaixado. Ele tem que estar solto pra eu poder conseguir tirar. E aí eu descobri que tem um botão. Peraí. Só um segundo. Eu descobri que tem um botão. Só que eu não consigo apertar esse botão. Ele está lá dentro, mas por sorte tem um buraquinho aqui, ó. Senão eu vou ter que devolver. Mas ok, tem um buraquinho aqui. Eu vou enfiar uma faca e vou apertar o botão. Só que a faca tem que ser um negócio que tem, sabe, uma pontinha assim pra poder apertar. Eu vou pegar um negocinho aqui da minha Pandora. Vou pegar esse negocinho aqui da Pandora, que é uma bolinha. Vou grudar aqui com o leque. Com a minha ferramenta. Coloquei aqui na pontinha. Agora vamos tentar apertar o botão aqui dentro. Eu não acredito que eu consegui! Era esse botão aqui, ó. Eu tinha que apertar ele pra poder soltar. Meus queridos, nunca duvide da capacidade de uma pessoa que quer usar aquela coisa naquela hora. Eu sou esse tipo de pessoa, entendeu? Eu não sei esperar. Você acha que eu vou querer devolver pra eles receberem lá, pra depois me mandarem outro? Não. Isso ia demorar pelo menos uma semana. Então, ó, essa bandeja, ela vem aqui. Deixa eu ter certeza que eu tô colocando no lugar certo essa vez. Ó, vem essa peça aqui embaixo e vem essa bandeja aqui. Pronto, ela supostamente ela é pra ela ser encaixada assim. Essa peça você vai encaixar aqui em cima. Tá encaixadinha. Tem isso aqui pra você poder segurar.
você coloca a criança sentadinha. Tem um cintinho aqui, ó, pra poder prender o bebê. E você pode encaixar ela na cadeira. Então aqui atrás tem isso aqui que você coloca, prende na cadeira pra poder ficar bem justinho. Pronto. Olha que bonitinho. Se você quiser colocar na cadeira, eu vou mostrar agora. Então coloca aqui na cadeira. E aí essa parte aqui, ó, você vai passar atrás e vai prender nessas duas partes. Essa parte aqui encaixa dos lados, que tem um ganchinho. Eu achei que isso aqui ainda tinha que ser menor, ó. Porque na minha cadeira, por exemplo, tá largo. Tá vendo que tá largo aqui? E não tem como ajustar mais do que isso. Não tem como cair daqui. Eu só acho que ela tinha que ser um pouco mais justa pra ela não ficar dançando assim, sabe? Como eu comprei essa cadeirinha mais pra eu ter um suporte pra ela sentar, tipo, colocar no sofá ou colocar em cima da mesinha de centro, do que pra ela realmente comer, porque pra comer ela vai ter a cadeirinha de alimentação dela. Então, esse aqui eu vou deixar no sofá. E aí eu só coloquei todos os negocinhos de prender, as fitas, aqui dentro. E vou deixar aqui no sofá. Assim que ela acordar, eu vou colocar ela aqui pra ver o que ela acha dessa experiência. Você gostou? Gostou, né? Você tá sentada? Isso! Eu nem preciso ficar te segurando! Posso colocar? Passa a mãozinha pra cima aqui. Tira a mãozinha dele. Isso. Pronto! Isso! Uau! Uau! Você gostou? Você gostou? Melanie. É a primeira vez que você vai sentar na mesa com a gente, literalmente na mesa. A gente vai almoçar quando ficou pronta. Coloquei batata palha, batata cozida, arroz e frango. Eu esqueci da salada. Melanie. Eita! Oh, boy.